Então, né, como mencionou, o segundo homicídio do ano ocorreu na cidade. A vítima, ele era investigado, né, pelo delito de tráfico de drogas. Inclusive, a vítima tinha sido solto, no mês de março, após ter ficado um mês preso, né, quando uma ação da Brigada Militar o prendeu no bairro Rodrigues. Então, naquela ocasião, ele estava juntamente com outros dois indivíduos, vendendo drogas, né, naquele bairro. Era traficante. Ele era investigado pelo tráfico de drogas, então já tinha sido preso pela Brigada Militar no final do mês de fevereiro. Ele foi preso em flagrante, foi decretada a prisão preventiva dele. E no final do mês de março foi revogada essa prisão preventiva e ele foi solto. E logo em seguida, conforme as informações que nós já recebemos, em seguida que ele deixou a prisão, ele retornou, né, a comercializar drogas, no bairro Rodrigues e também no bairro Gaúcha, onde ele residia, né? Então, só para o irmão dele, que é menor de idade, também na Operação The Hands foi apreendido, também por envolvimento ao tráfico de drogas, né, está internado no CAS, em Passo Fundo. E pela forma que nós, até agora, nós apuramos esse fato, né, as informações que nós conseguimos coletar até o momento dão conta que se trata de uma execução. Então, tudo indica, né, até pelas imagens que nós analisamos, enfim, tudo indica que é uma execução, até porque tinha um grupo de jovens, né, e ele foi escolhido. Então, deu para ver que o autor dos disparos, né, foi diretamente a ele, efetuou os disparos. Ele chegou a caminhar um pouco, atravessar o canteiro central da rua, onde parece, né, que levou outro disparo. Então, isso é um indicativo que ele era o alvo, né, porque tinham outras pessoas juntas. E nós trabalhamos uma das hipóteses que pode ser algum acerto relativo ao tráfico de drogas, tendo em vista que a vítima era investigada pela delegacia de polícia, né, pela venda de drogas tanto no bairro Rodrigues como no bairro Gaúcha. A vítima ligada a alguma facção criminosa, delegado Edson? A vítima, ela chegou, né, o Rivaldo, chegou a ser investigado durante a Operação The Hands, que tinha uma facção, onde foi investigada uma facção que atuava aqui na cidade. E nessa investigação, os elementos que nós conseguimos colher foram frágeis em relação à conduta dele. Então, como eu falei, o irmão dele, que foi identificado como mais atuante, né, embora menor de idade, mais atuante. E nessa investigação, o Rivaldo, ele não nós não conseguimos comprovar a vinculação dele à facção. Embora, né, não quer dizer que não fosse ligado, porque a investigação não conseguiu apontar isso por uma série de motivos, mas ele continuava sendo investigado, né? Como eu mencionei, foi preso pela Brigada Militar no bairro Rodrigues, e depois que saiu do cárcere, novamente estava sendo investigado pela Delegacia de Polícia.